A vida minha cururutiva aí, ó. Não viu nem o branquinho cheio de pena na boca. Como nós passamos assim, pô. Não sei nem como é negócio desse não. Deixei uma, mas tô com outra boa. Se Deus quiser aí. Muito boa, ela gosto muito dela, não dou fim nela não. Vou tirar ela agora, né? Vou botar a minha pra rasgar mais um pouquinho, né? Que ela não viu nem o branquinho ainda. Que máquina é assim. Botar ela pra rasgar um pouquinho pra vocês verem como é que ensina a patativa. Tirando, operando ela, a minha tá operando. A minha é Dr. Rancho Cruz, o nome dela. Calma, eita filha, solta. Rasga aqui, filho, um pouquinho. Quer tirar a pena? Eita, mó de pena da boba. Olha. Olha. Dudu. Olha, ruim, Natala. Dudu da lotação. Olha aí, ó, como é que tira a pena aí da tua patativa, olha. Deixa eu abrir mais um pouquinho aqui pra ela dar uma pegada minha apoiada. Eita, mera, velho. Taiane. Eita, caralho, vou estourar a cabeça da patativa. Passa embora, vá, nego. Olha, tá rendendo, não pega não, olha. Vai, solta, filho.